Vamos, Nora. Mamãe deve estar dormindo. Oi,
Eu sou um jogador. Não tenho outra saída. Faz 4 anos e lembro-me como se fosse hoje. O coronel Gervásio devia me entregar a sua casa em pagamento de dívidas de jogo. Naquela noite eu quis vê-la. O coronel não queria que fosse. Mas tanto insisti, tanto ameacei, que não teve outro remédio senão acompanhar-me. Eu não podia esperar. Insistiu e viemos. Mas acredite, tem uma pessoa doente em casa. Você devia estar na prisão nesse momento. Sabia que é crime dar cheque sem fundos? Vamos ver a casa. Vamos, abre a porta. Não acenda a luz, por favor. Elas podem acordar. Tua mulher está passando mal. Tu devia saber. Mas minha mãe, ela estava melhor quando eu saí. Ela piorou. Mandei Sion avisar-te. E também chamar o doutor Silveirinha. Eu preciso da tua consciência. Tome, mamãe. Vim de automóvel. Com certeza houve desencontro. Tem algum estranho aí? Será possível que traga as visitas para a casa de madrugada? E com tua mulher doente? É um amigo, minha mãe. Minha mãe me ensinou que nunca é tarde para se prestar um obsequio. Ele precisou de mim. Está bem. Agora vai ter com tua mulher. Depois vem me dizer como ela está. Fique descansado. Volto já. Deixe de histórias. Inarte, eu juro. Desculpe, eu não tinha acreditado. Nesse caso, esteja no cartório amanhã para passar a escritura. Mas amanhã... É um amigo meu. É a amiga de O doutor não estava em casa, mas ele não demora. Deixei o recado. Agora não precisa mais, doutor. Precisamos avisar o Leocádio. Vou esperar que ele acorde. Há sempre tempo para uma notícia. Se eu puder fazer alguma coisa... O meu carro está aí. Peço perdão. Não devia entrar essa hora. Um momento tão triste. Permita que lhe diga no lugar. Obrigada. Morreu como um passarinho. Ângela, como está? Muito abatida, Jean.
para mim também foi como uma mãe. Não conheci outro. Tu sabes. De qualquer maneira, estarei ao teu lado. Pelo menos enquanto tu quiseres. É verdade. A gente também mora um pouco. Quando éramos crianças, chorávamos sempre por qualquer motivo. Ela sempre dizia: guardem essas lágrimas para quando precisarem delas. É preciso falar com o Valeucato. Tu podes avisá-la. Ela gosta muito de ti. Sim, minha. Vamos juntos. Não, já. Quero ficar com ela. Ora, veja. Aí teu Vira Ribeiro. Nunca se lembrou de visitar tua mãe. E agora manda pêsames tão sentidos. E os Oliveiras, que brigaram conosco por causa do sítio do Arial, agora se dão ao luxo da cortesia. Enfim, quem é vivo sempre parece. Essas cartas vêm mostrar que não perdemos de todo o prestígio. Gervásio, é melhor agradecer-lhes logo. Felizmente, ela não teve que suportar o pior. A que pior te refere, Gervásio? Sinto muito. Principalmente pela senhora, mamãe. Fala, deixa-te de rodeios. Estamos escutando. Precisamos nos mudar. Vou entregar a casa ao Vilar. Mas como? Não compreendo. Será possível que tenhas vendido a nossa casa? A casa que te coube em testamento? Não, mamãe, não foi bem assim. Não foi bem assim? Hipotecaste então a casa? Fala, anda. A senhora fala como se eu fosse capaz de... O que fizeste então? Um negócio infeliz, minha mãe. E pensei que minha conta corrente no banco ainda desse para cobrir esse prejuízo. Em outras palavras, deixa um cheque sem fundo a esse tal de Nath. No jogo, com certeza. E esse teu amigo exigiu a casa com pagamento. Sabes quanto vale hoje a nossa casa? Sim, sei. E ainda devo 20 contos a Dinarte. A casa não paga toda a minha dívida. Pretendo trabalhar. Tu, malandro como és? Nunca! Ângela teria herdado a casa da mãe dela se não tivesse casado com separação de bens. Agora só podemos contar com a minha mesada e as joias de tua mãe. É preciso que não discute se não queres perdê-la com a casa. Ora, cala a boca, menina. As joias são o teu dote. Deves entregá-las agora, Ângela. Estão no cofre do banco. Tenho que retirá-las ainda. Podes calcular o que aconteceu. Nossa casa... Eu já soube. Mas como? Não se fala de outra coisa na cidade. Se a minha situação fosse melhor... Eu compreendo, meu filho. Se já tivesses conseguido a promoção, Ângela não estaria exposta a tudo isso. Agora só lhe restam as joias da mãe. E por que tanto dinheiro? É pouco, Capricho, pro valor do colar. Você está mais que garantido. É pouco. É pouco, mas custa ganhar. Depois de dando juros em golpe. Eu sei. Eu só recebo 40. Sem contos ficam com você para pagamento dos meus vales. Tá bem. Mas esta é a última volta. Dez, 20, 30, 40. Desculpe, Tapete, mas podia me dar um recibo do penhor? Que recibo? Não levou o dinheiro. Não te dei as velas. Ah, é negócio de confiança. Tchau, Beto. Tchau, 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 tchau. Salve, coronel. Oi, meus senhores. Como vai? Podemos recomeçar a função. Fichas, faz favor de me trazer 10 contos de fichas. Posso entrar, coronel? Ah, desculpe.
Pensei que fosse o caixa. Sente no meu lugar. Obrigado. O senhor com as cartas. O coronel já começou mal, hein? Pensei que o senhor tivesse um pouco mais de consideração conosco para não entrar aqui antes de nós termos saído. Afinal, o senhor ganhou a nossa casa no jogo. Tudo que nós tínhamos se foi dessa maneira. Meu padrasto é um jogador sem consciência. Mas eu pensei que ao menos o senhor tivesse uma noção de gentileza. Naturalmente, vim pedir a casa. Julguei que soubesse melhor a nossa situação. Minha mãe acaba de morrer. Agora, talvez, o senhor nos deixará em paz para terminar o que tem de ser feito. A minha visita é rápida. E toda essa mudança é absurda. Absurdo como? Viajo muito. E, além de tudo, não gosto desse casarão. Desculpe a franqueza. Quero apenas dizer à senhorita que continua a considerar essa casa como sua. Boa tarde. Descarrega os caminhões. Nós vamos ficar. Gaúcho, eu sou. Nasci feliz nesta terra formosa onde estou, sob o céu do meu lindo país. Vim lá de fora, sou laçador. É laçador, hein? Vem pra cá, você vai lá pra dentro. Vou lá pra dentro, você vem cantar aqui sozinho. O teu amor. Você não liga, é? Você fica aí cantando. Mangando de mim, hein? Só queria saber o que você tá matutando. Nunca mais me apartarei do potreiro dos teus olhos. Nunca. Você vai embora, não dá sinal de vida. Diz que é jogo. Mas que jogo é esse que não lhe dá folga pra vir até aqui? Pois eu não estou aqui? Sim. Mas vive achado. É que prometi de passar lá no Gerardo. Se quer falar com ele, mande chamar. Posso mandar de vir. Tudo se ajeita. Você fica? Eu ainda não estou saindo. Ainda não. Oh, eu disse ainda? Calma, Vandilzinha. Me deixa. Não sou surda, não. Graças a Deus, tenho boas ossas, você sabe? A seu respeito, eu já sei tudo, sabe? O quê? Não faz nenhum ano que você me conhece? Se nem eu mesma sei como sou. Ih, Vanju, você é uma mulher misteriosa, hein? Olha, eu acho bom você parar com isso, sabe? Vamos mudar de conversa, sim? Às vezes eu fico imaginando. Você seria capaz de me deixar? Ora, faça-me o favor. Não tenho sido como você queria? Não posso dizer o mesmo. Não fique se lamoreando. Você sabe que eu detesto cenas. É? Pois então deu fora. Por que não vai? Detesta cenas. Eu que já tô farta de você, viu? Uma coisa lhe dei, seu ingrato. Foi sorte no jogo. Não se esqueça, sorte no jogo. Hã? Você também. Cala a boca. Que é isso, dona Vaju? O que foi que aconteceu? Mas vai sofrer depois. A maré há de secar. Preciso mandar fazer um suporte para os livros grandes. Os sermões do padre Vieira pesam tanto. Vê se me lembras. É o doutor Dinarte, ele está aí. Será possível que não se pode mais ler nessa casa sem que se ouça o doutor Dinarte está aí? Será possível que este homem nos imponha permanentemente a sua presença, dia e noite? Mas, olha, Leocádio, ele não... Este homem se aproveita da situação de credor de Gervásio para te fazer a corte. Feche a janela, Ângela.
E precisamos suportá-lo? Não nos deu a casa? Não te admira? Não se mostra amigo de meu filho? Há 3 meses que a cidade inteira comenta essas visitas. Não diga isso, Conde. Ele apenas tem se mostrado gentil para com a senhora e comigo. Não te faças de sonsa, menina. Doutor, que tarde. Está esperando em casa. Pois que espere. A casa já não é dele? Que mais ele quer? Não se incomode, vó. Eu vou receber. Não te compreendo, Ângela. Tudo bem, tu, Ângela? Não quero sentar? Não seria melhor sairmos um pouco? Tens ficado demais em casa. Que tal um passeio no jardim? Bem, então vamos. Preciso mesmo dar o milho dos pombos. O Leocádio é que não anda bem ultimamente. Está cada vez mais retraído. Desculpe, eu não tinha perguntado por ela. Claro. Dona Leocádia não simpatiza comigo. Sei disso. Coitada de Valeocádia. Está velha. É natural que fique rabugenta. Comigo foi sempre um pouco impertinente. É claro, compreendo. Tenho esses pombos há tanto tempo. Foi Jango que me deu. Tu o conheces? Tanto o Valeocádio como o meu padrasto reconhecem o que tens feito por nós. E eu também. Interessante. Parece que eu te conheço há tanto tempo. Nós somos agradecidos, Tinati. Podes crer. Que isso não se repita. Não estou aqui para fazer a beneficência. Me avisa também nas outras mesas. Salutamos, senhores. Que tal? Abro 500. Vou. Também vou. 3 cartas. Não é só vez. Quantos estou? 1. Agora você? 3. O diabo que fez. Boa noite para todos. Como levar, coronel? Muito bem, obrigado. Boa noite. Uma para mim? Capricho. Faça favor. Podemos ir lá no escritório. Queria lhe falar. Agora não posso. Fale aqui. É a respeito daquele negócio. Precisava de um prazo maior. 2 contos. É minha cara. Eu não posso esperar mais. Pago. Ganhou. Tenho sequência máxima. Já lhe deu deito, não posso. Dê uma licença. Fique no meu lugar, coronel. As ordens de arte. O senhor quem dá, coronel? Vamos lá dentro, general. Preciso falar contigo. Tá bom, então. 11,700 o lugar, tá bom. Mais ou menos. Vamos? Mais ou menos. Não teve um desgosto. Não parou de ganhar desde que se sentou. Vamos, meus amigos. O tempo perdido em conversa é roubado ao jogo. Isso mesmo. Um jeque para festejar a entrada do coronel. Muito bem. Mas, afinal, que negócio é esse do coronel Gervásio com você? Coisas entre nós. Isso eu sei, mas você sabe que não é segredo entre nós, né? É negócio de joias. O Gervásio empenhou 6 meses antes da mulher morrer. E não pôde pagar. Som da enteada. Então eu fico com as joias. O Dinarte não conhece o fino do jogo. Se eu tivesse a sorte dele... Estava milionário. Passo. Aberto. 200. Passo. Dá para 600. Desculpe, mas não é da minha religião. 2. Feito. 1 conto. 3 contos. Seis. 12 contos. Pago. 4 vezes. É, fiquei devendo 300. Um momento.
lugar é bom mesmo. A sorte é do burro, não da baia. Quem eu disse? Eu volto já, vou buscar munição. Não é possível, não posso. Mas eu vou resgatá-las. Só o coronel pode resolver isso. Qual é o prazo? Prazo? É. O prazo tem tempo. É muito tempo. Gennarino, eu quero saber qual é o prazo. Até meia-noite. E o preço? Não insista, doutor. Não posso. Qual é o preço? São 140 mil. Sem contar os interesses. Não é grande coisa. Tem um colar, os anéis, bracelete. Eu pago tudo. Não posso. As joias são da enteada. Quem é? Entre. Dá uma licença? Entre, coronel. É que... Perdeu tudo já? Eu tinha uma quadra de dama. Encontrei uma quadra de rei. Sinto muito. Isso acontece. Gennarino, dê um cacife ao coronel. São 5 contos. Pode pegar na caixa. Muito bem. Agora o jogo vai ser diferente. Escute, coronel. É sobre as joias, sabe? Vou resgatá-las. É melhor que fique comigo. Com você? Comigo não há prazo. Estará à sua disposição. Penso que o coronel prefere assim, não? Naturalmente. Muito obrigado. Melhor é não se falar disso lá em casa. Dinarte, eu... Está aqui, Gennarino. Amanhã você não pode receber. É dia 15 de novembro. Creio que não tem importância. Mas estas joias, doutor... Bom, está certo. Essa aqui é bacana, até parece de ouro. Era bacana, agora não presta mais. Hoje é meu dia. Você vai ver só as joias que aquele pato vai me dar. Meu pato, anda divina. Abra a porta, ligeiro. Quem é o pato da minha dor? Quem é que faz zombaria do meu carinho e do meu amor? Da minha dor, quem é que faz zombaria do meu carinho? Canta, canta, Felipe. Meu nego, deixa de dengo, que o meu amor é de coração. Quer tomar alguma coisa? É, um manátano. O quê? Um manátano, um coquetel. Divina, uma laranjada pro seu Gennarino. Culpado da minha dor, quem é que faz zombaria do meu carinho, do meu amor? Meu nego, deixa de dengo, que o meu amor é de coração. Tu sabe que quando eu amo, não sou capaz de uma traição. Aí dói melhor. Quem é, culpado da minha dor, quem é que faz zombaria do meu carinho, do meu amor? Meu nego, deixa de dentro, que o meu amor é de coração. Tu sabe que quando eu amo, não sou capaz de uma traição. Quem é, culpado da minha dor? Quem é que faz zombaria do meu carinho, do meu amor? Esqueceu alguma coisa? Senhor Edir, as joias. Você não disse que o dia era hoje, seu Sovina? Eu sei, mas não foi possível. Por quê?
Porque na última hora apareceu o Dinarte e pagou a dívida do velho. O Dinarte? É. Isso sim que é homem! O resto é conversa, tá vendo? Olha, olha, eu trouxe um presente pra você. Você não vai ficar perdendo. Beijo. Não. Espeita. Eu te posso explicar você tudo. Você pensa que me compre com dois intensos? Não, claro que não. Droga, seu Janarino! Vamos! Dinheiro não se joga assim, sabe? Vamos, saia! Denaro é denaro. Saia, danaro! Deixa aí! Vinha, tira seu homem, vinha! A laranjada! Quem é que você pensa que eu sou? Como é que essa terra vem pra aqui desse jeito? Toma! Boa tarde. De tão longe concorrer à celebridade. A senhora podia deixar de ler por um momento? Posso, mas não quero. A celebridade do feliz nascimento do nosso príncipe e me dava a vossa reverendíssima. É que eu precisava falar com a senhora, coisa de importância. Que pode haver de mais importante que a leitura? As notícias que precederam o soberano parto. A senhora sabe. As joias. O quê? É. Eu as vendi. Não te bastou dinheiro da mãe de Ângela? Agora vão se dar joias? A quem as vendeste? É, não vê que... Acontece que eu as tinha penhorado. Venceu o prazo e, por sorte, um amigo resgatou. Um amigo? Pô. Vamos, conta para a Ângela agora. É a respeito das joias, Ângela. Não vê que, quando tua mãe estava doente, fui obrigado a empenhá-las. Não sabia. Não havia necessidade de saber. Quis te poupar mais esse aborrecimento. E quando eu perguntei por elas, achou melhor dizer que estavam no cofre? Fala logo, Gervásio. O tempo ia passando, Ash. E eu, como bem podes calcular, preocupadíssimo com o resgate. Sabes bem qual é a nossa situação. Tinha que dar um jeito. Ontem, quando vi mesmo que não podia reaver as joias, procurei o Dinarte. Uhum. Esta sim é forte demais. E por que não? Como poderia conseguir o dinheiro? Pediu Dinarte que resgatasse as joias. Com ele será mais fácil. Esse homem já é dono de tudo que era nosso. Casa, joias, já vive aqui dentro. O que mais ainda vem pedir? Desse idiota nada me admira. O que eu não posso compreender é a tua atitude, Ângela. Você está sendo injusta. O Dinarte tem se mostrado nosso amigo. Mamãe não diz isso por mal. Ângela, a gente vai passando aí na estrada com o regimento. Boa parada. A senhora precisa de mim? Não, pode ser. Queres vê-lo? Não. Já o esqueceste? Agora vives a defender esse tal Dinarte, a receber as suas visitas e aceitar os seus galanteios. Não podes negar que ele te agrada. Vou, Leocádia, por favor. Tu estás enfeitiçada por esse homem. Eu trouxe. Qual é a mão que tu quer? Esta. Minha mãe nunca deixou de usá-la. Foi o primeiro presente de meu pai. Fica com ele, Ana. Tu és a mulher que escolhi. A única que poderia usá-la. Eu não posso aceitar, Jango. É preciso que te diga. Eu não posso. Por quê? Foi tudo uma ilusão, um engano. Eu não queria, Jango. Mas compreendi. Não sei. Vamos, Angela, coragem. Lembra-te que sou teu amigo. É isso, Jango, é a nossa amizade. Nós nos conhecemos demais, nunca tivemos segredos. Eu sinto que isso não é amor, que não basta para sermos felizes. Talvez tenhas razão. Eu não sinto assim. Pois estás gostando de outro. Senta-te.
sabes que antes de tudo quero que sejas feliz. Desculpe, Jango. Não queria ser tão rude. Só queria estar convencido desse teu sentimento. De qualquer maneira, nunca me esquecerei de ti. Só peço a Deus que esqueças. Que sejas feliz. Sem ti? Sim. O tempo se carregará de tudo. Talvez. Mas agora não consigo compreender como poderá ser. Mas não faz mal. Nada impede que guardes essa lembrança. Para mim, só tu podes usá-la. Obrigada. E com ele estarei sempre ao teu lado, pronto a te defender a qualquer momento. Lembra-te disso, mas espero que nunca venhas a precisar de mim. Já faz tempo que pensei nisso, vó. Não foi precipitação. Mas a família dele sempre foi nossa amiga. Tua mãe sempre falou nisso. Vocês cresceram juntos. Ele é educado, digno. Sou a primeira a reconhecer as qualidades de Jango. Estou certa que me daria bem com ele, mas... Então, minha filha. Mas só pela amizade, pela confiança. Seria uma união fria, sem vida. Uma vez casada, não queria viver à custa do sacrifício de Jango. Que sacrifício? O sacrifício de procurar me fazer feliz. O sacrifício seria de ambos. Que é o matrimônio, se não isso? Mas eu não contribuiria com coisa alguma. Apenas minha presença, minha aceitação. Seria falso, insincero. E se o pedido partisse de outro? Não sei, vó. Eu sei, e muito bem. Se fosse de Narte, tua vez de aceitar. Já não me conformo. Seria o cúmulo, um jogador. Já não temos exemplo de tua mãe? A mamãe tem razão até certo ponto. A senhora está sendo injusta com de Narte, vó. Meu padrasto também. Isso me admira. Nós devíamos ser gratos a ele. Ficou com a nossa casa e ainda devíamos ser gratos? Onde já se viu? Por acaso não moramos na casa dele? Agora não somos mais proprietários. Somos seus protegidos. E a senhora não reconhece isso. E ele algum dia o ofendeu? A casa não valia o quanto o senhor lhe devia? Por acaso não resgatou as joias da mamãe que o senhor empenhou sem ela saber, sem eu saber? O senhor deve muito ao Dinarte, não se esqueça. Nós podemos sair daqui lá pelo dia 8. Talvez na próxima quinta-feira. Tenho a impressão que a senhora vai se cansar muito. A casa não está em condições. Não há conforto. Eu vou sozinho na semana que vem e preparo a casa. O coronel ficará bem. E a casa aqui continua à sua disposição, dona Leocádia, e de Ângela. Mas quando é a corrida do Malacara? Dia 25. Ah, então espero até lá. Parada alta? Mais ou menos. 50 mil de cada lado. Que loucura. Bom, nada. Esse aí nasceu pro jogo. Se eu tivesse a sorte dele... Não queres que eu jogue, Angela? Isso não é assunto meu. Quanto marcou, doutor? 24,5, senhor. Malacara é o rei das três quadras, não tem outro. Essa vai ser nossa, isso eu lhe garanto. Bueno, até amanhã então, hein? Até amanhã. Até amanhã. Amanhã. É o diabo, barbada dessa eu sem dinheiro. Tu vai ver que o dinheiro só aparece dois ou três dias depois da corrida. É capaz. Eu sei, Dinarte, eu já te devo uns cobres, mas... Isso não se fala mais. É assunto liquidado. Se tu quisesse me emprestar mais 1.000, é barbada. Dinheiro em caixa. É que eu não quero que o senhor jogue no Malacara. Cisma de jogador. Ora essa, e tolice tua. Até que ando com sorte. Quantas partidas te ganhei na semana passada? E não é só isso. A gente não quer que o senhor jogue. Preciso falar com o Jorge. Queres descer? Quero. Faltam 5 minutos. Como vai, dona? Bem. Bem? Como vai? Muito entusiasmo? Bastante. Quero apostar mais 10 mil. Top, que senhor. Tal? Desculpe, Anjo. Vamos até lá? Vamos. Desculpe, perdi tudo. Não me resta um tostão. Afinal, Helena fez Jango, hein? Também com aquele dinheirão todo. Filha única de ricaço. Olhe. O Malacara saiu mal. Não, não, vou sair. Vai.
Quanto foi, coronel? Corpo e meio na frente. Ângela, não estás contente? Não sei. Se tivesse perdido, talvez fosse melhor. Estás me pedindo para deixar de jogar? Sim, estou pedindo. Espera, Ângela. Juca, vende uma na cara. Toma, agora? Você tá louco? Já, quero que venda e pronto. Que barbaridade. Atenção, pessoal! Atenção! Vai entrar em leilão Malacara, o ganhador desta corrida! Obrigada, senhor. Vamos embora? Mas que loucura é essa? O que se passa? Deixei de jogar, coronel. Vamos. Viram-no lento, hirto, solene, internar-se com Ermengarda na selva de outra margem. Era um corpo ou um cadáver que conduzia? Estava morta ou estava salva? Vocês não gostam de Alexandre Herculano? É que Dinarte precisa ir, vovó. Então fica para amanhã. Boa noite, dona Leocádia. Boa noite. Ângela, acompanha a Dinarte. Vamos. Boa noite. Boa noite. Traição de um homem na porta da casa. Você não notou? Pois devia. Um presente roubado. O velho deu as joias? Não deu. Eu avisei você de tudo. Avisei tudo. Cala a boca, você também? Cachorro. Mangou o tempo todo enquanto corria pra essa dona. Mas ele me paga, você vai ver. Você pensa que eu fico no caritó? Não. É ele. Anda, divina. Dá calminha, supressa. Coitadinho da patroa. Anda, moleca. Vai abrir a porta. Ingrato. Tem que suportar agora esse palhaço. Dona, o que aconteceu? Dona Vanju, a pobrezinha. Traída desse jeito, tão boazinha, tão dedicada que ela era pra ele. Se o senhor visse como ela tá agora, se vai indo em lágrimas que até dá dó viver de olhar aqui. Pobrezinha da dona Vanju. Olha quem tá aqui, dona Vanju. O que aconteceu? Dona Leocádia, já está quase na hora. E diga às meninas que venham ligeiro. Chegou. E o padre Ramon manda avisar que pode começar. Fecha a porta ali, Zefa. E manda o Dinarte entrar. Boa tarde, dona Leocádia. Boa tarde, Dinarte. Vim mais cedo para trazer o meu presente. Sim. Espera, meu filho. Ângela não pode te ver antes do casamento. Já sei, dona Leocádia. Quero apenas que a senhora entregue ela. Com licença. Está bem. Ângela! Ângela! Como estás linda, minha filha. Dinarte trouxe um presente para ti. Aproxima-te. Ajoelha-te. Fecha os olhos. É o colar de tua mãe. Ali era o coro dos jesuítas. Nas paredes ouviram o canto dos índios convertidos. 5 cruzeiros você salvou pela informação. Fico devendo. Ângela.
vida fosse sempre assim. A nossa será assim. Olha aquele santo lá. Vamos lá. Vamos. Esse é São Lourenço. É mesmo. Aquele é Santo Antônio, padroeiro dos ladrões. Então é meu santo. Ele sabe que eu roubei. Adivinha quem? Feche os olhos. Faço milagres, atendo pedidos. Se queres pedir alguma coisa, este é o momento, minha filha. Quero, sim. Quero que tu me faças feliz. Quero que Dinarte seja. Um santo como eu, não peças isso. Se ele fosse um santo, tu o perderias. Pede que ele te ame sempre, mesmo que seja um demônio. Peço-te que anjo o demônio, ele nunca me deixe sozinho. Eu não sei viver quando está longe de mim. O santo foi camarada, me mandou para ti. Não, santo és tu. Não, não. Santo não. Eu sou o demônio. O coronel Gervásio deve estar cansado de nos esperar, hein? Coitado do meu padrasto. Ainda não se acostumou com a vida à distância. Ângela, eu quero te confessar uma coisa. Em parte, eu fui culpado da ruína dele. E fiz isso de propósito. Por quê? Porque era a ti que eu buscava. É um jogador. De qualquer maneira, estaria perdido. Foi melhor assim. Não acreditas que um jogador será genérico? Não, muito. Sei o que é isso. Pensei muito antes de casar-me contigo. Resolvi correr o risco, porque gosto muito de ti. Não te desapontarei, Ângela. Agora tenho a ti. Um jogo nunca mais me tentará. Espero que assim seja. Mas aconteça o que acontecer, nunca te deixarei. Confia no teu demônio, minha mulher. Depois fomos para o rio. Ela, que havia tido quase que uma vida de claustro, começou a sentir todas as coisas que havia almejado, havia sonhado. A vida de Ângela mudou e uma nova felicidade se apareceu. E de mim também. O sol brilhava e os dias passavam de uns após outros. Ao voltarmos, nós que há muito não víamos Jean, aceitamos um convite para a estância dele. O capitão Jean Rodrigues e a esposa, onde estão? Por o potreiro, a cavalhada não demora. Graças. Com licença. O que é isso tudo, hein? É uma luta simbólica entre mouros e cristãos. Aqueles lá são os cristãos. No fim, sempre vence. Ai,
Doutor Dinard quer participar do nosso bingo, é a 50 cruzeiros cada um, é em benefício. Ah, o primeiro prêmio é uma vitrola muito bonita. Compre 4, Dinard. Muito obrigada e boa sorte. Fique com eles. Comprei pra ti, não jogo mais, não é mesmo? Mas eu não gosto de jogo, tu sabe. Que surpresa agradável, há quanto tempo não vejo você. Queres ficar com os cartões? Se sair a vitória é tua. Obrigada. Aceite, tô ouvindo. Muito obrigada. Tá bom, aceito, com uma condição, que Dinard jogue por mim. Todo mundo sabe que sua sorte no jogo é extraordinária. É o primeiro pedido que te faço, não podes negar. Afinal, fui dama de honra de Ângela e... É que está certo. Só marcarei porque o jogo é teu, está bem? Obrigada. Quer participar do nosso bingo benefício a 50 cruzeiros. Divina, pague a senhora. São 50 cruzeiros. Atenção, senhor. Vamos começar o jogo. Vou puxar a primeira pedra. Saludemos, doutor. O jogo está sendo feito por fora do prêmio. Quanto quer? Não jogo mais, Genarinho. Obrigado. Capete, jogo meio em cada cartão do doutor Dinard. Jogo quanto? É quem vai ganhar. Tenho certeza. Quer sair um pouco, por favor, meu amigo? Atenção, senhor. Vai começar o jogo. Vou puxar a primeira pedra. Número 13. Puxei o número 13. Foi a primeira pedra. Esse número dá azar. O filho é bom, não sempre volta pra casa. 33, marque número 33. 2, Patina Lagoa, número 22. Marque número 22, número 22. Como vais? Há quanto tempo não te vejo? Muito bem, obrigado. E tu, Jango, como vais? Muito obrigada pelo convite. Com licença, Ângela. Ainda não estive com Marina. Número 18, marque o 18. Então, gostaste da Bahia? Sim, gostei. Foi Helena quem escolheu. Eu não disse, Jango. A gente esquece tudo. Há coisas que a gente prefere esquecer. Mas que o tempo não destrói. Jango. Solito 7, marque Solito 7. Estás feliz, Ângela? Estou. Sim. Que divertido. Nunca pensei que o bingo fosse tão interessante. Teu marido tem uma sorte. Ângela, dá licença. Jango, vem comigo. Os Vieira já vão. Número 42, marque 42. Número 50, marque número 50, marque número 50. 34, marque número 34. Chegou pra mim? Agora pode receber a vitrola. Não te disse que ganhava? Muito obrigado. Ganhei pro senhor, hein? Quer conferir o cartão? São 4 mil. Vamos ver, gente. O doutor Dinard ganhou. Ele tem uma sorte espantosa. Jango, eu queria te apresentar meu marido, Dinard. Nós já nos conhecemos. Há muito tempo. Prazer em vê-lo novamente. A Vanjou vai começar. Vamos ouvi-la? Vamos. O que é que vocês desejam que eu cante? Como não chega um acordo, vou cantar um número de minha predileção. Enquanto houver verbo amar, enquanto houver perfume e flor, há de existir o nosso amor. Enquanto houver um romance e uma dor, há de existir o nosso amor. Que tal? Bela cantora, hein? Acha? Então, você esqueceu dos amigos? Por que não foi me fazer uma visita? Já disse, Capete, não jogo mais. Mas sobrou uma visita? Genarino, o jogo não me interessa mais. Música.
quanto tempo. Veio fazer uma fezinha? Não. O jogo bancário não me tenta. A roda do carteado está reunida lá dentro. Ah, é? Eu vou dar uma espiada. Aconteceu. Pronto? Foi sapear no jogo carteado. Quatro espuma. Também. Três. O que, Dinarte? Vieste matar saudade? Vai, doutor. Vai bem? Bem, obrigado. Vai entrar, Dinarte? Não, obrigado. É só uma visita. Olá, Dinarte. Quer quanto tempo? 500. Mil ao todo. 2 mil. Estão lá. 5 mil ao todo. Eu não ditamos. Esquisito como estou cansado. Nesta idade, tudo é um esforço, minha filha. Se a avó quiser, eu continuo a leitura. Sim. Estou tão cansada. Saudosos campos do Mondego. Os teus formosos olhos nunca enxutos. O nome que no peito escrito tinhas. O teu príncipe ali te respondiam. As lembranças que... Desculpe incomodar vocês. Mas já volto. Vou até o café. Boa noite, vó Leocádia. Beijamos. As lembranças que na alma demoravam, de noite em doces sonhos que mentiam, de em pensamentos que voavam. Há criaturas que até no amor são como os mortos, sem pessoas. Sim, Ângela. É verdade. Nessas últimas semanas eu tenho jogado algumas vezes. Nota-se seu rosto. Não é mais o mesmo. Não sei por quê. Continuo ganhando como sempre. Mas tu me prometeste. Eu quase acreditei. Tô vendo que é inútil. Promessas, promessas. Meu padrasto é o mesmo. Sempre promessas. Não é perigoso jogar e ganhar. Tem que aproveitar a sorte. Afinal de contas, grande parte do que eu possuo devo ao jogo. Tenho que ser gato aí. Mas tu juraste? Tenho medo de nada. Tu sabes que daqui a alguns meses é pro nosso filho. Não seremos, mas só nós dois. Ângela, querida. Não te preocupes. Sei o que estou fazendo. Acontece cada coisa nesse mundo. Cada coisa. Anda, diz logo. Ué, diz o quê? Sua voz tá boa, hein? Sua merda. Conte logo, vamos. Oxente, conte o quê? A novidade. A sorte não mente. Eu vi tudo no baralho. Você não diz e bucha logo o Dinarte. Sim, senhora, o Dinarte foi à casa do capeche e jogou. Ganhou um dinheirão. Ganhou? Sim, senhora, ganhou. Todo mundo tá falando. É um bate-papo, ganhou um dinheirão. E você, seu borocochô, que disse que sabe ler a sorte? O que, que é com o meu baralho, hein? É isso mesmo. O dia inteirinho falando. O caminho do Nanarte está fechado. Hã? Se ele lhe deixar a comieira, cai. Eu tenho tudo escrito, anotado, viu? Eu juro que nem que você me peça de joelhos, eu tiro mais sorte pra você. Olha aqui. Você pensa que me engambela? Olha aí. Veja, isso não está escrito. Que depois de 7 vezes 7 luas que ele vai perder e depois volta pra você. Olha lá, isso volta. Qual 7 luas? Qual nada? Me dê ele, me dê. Você me paga. Mais 4:43. Dinarte, tem um menino lá embaixo procurando o senhor. Diz que estão chamando o senhor urgentemente em sua casa. Tá bem. Diga que eu já vou.
Sampaio. E a partida vale 10 contos. Não. Coitado. Já perdeu. Já. Vamos. Boa bola, Dinamo. Que barbaridade, nunca vi sorte assim. 53. Doutor Dinamo, 19 pontos na frente. Sim, sou eu, Dinamo. Zefa, como? Está tudo bem? Menina. Eu vou imediatamente. O doutor está aí? Eu estou muito ocupado. Vamos, seu bem, está aí o milagre. Fantástico, só que virou. Obrigado, Zé. Sim, sim. Eu vou logo. Virado. Perdia sempre, sempre. Devia a todo mundo. Já havia hipotecado a casa e a fazenda. Só via Ângela de longe em longe. Oh, Adinardi, o compadre Vicente esteve aqui à tua procura. Já mandaste o dinheiro? Não. Tem tempo. Eu não queria te aborrecer com essas coisas. Mas já não sei o que dizer aos credores que vêm diariamente à tua procura. Tem uma solução. Venderei meu carro. Deitada e não se sente bem. Então eu vou ver. Acho melhor não entrar. Ela prefere estar sozinha agora. Tá bem. Se a vó Leocádia fosse viva, sofreria muito. Ela sempre foi amiga de Jango. Ela sempre quis que tu casasse com ele. Eu me lembro tão bem dele. Quando nós éramos crianças, a gente brincava no quintal da casa do teu pai. Me lembro também quando ele foi para a escola militar e veio se despedir aqui em casa. Zefinha, não falhas nisso agora. Desculpe, Ângela. Não queria te magoar. Boa noite, doutor. Boa noite. Eu preciso falar com a Ângela. Ainda esperanças, minha filha. Mas ele está te chamando e não tem parentes. Pobre Jango. Ele precisa de alguém. Compreendi agora que eu a havia perdido. Ângela queria refúgio na sua amizade de infância.
Helena! Helena! Cuidado! Jango! Pode entrar. Você sabe que eu estou. Vim buscar outro cacife. Você sabe que o dinheiro do gás está para chegar. Já passei um telegrama para o Coronel Gervásio. Prefiro esperar, doutor. Como queira. Por favor, Ginaldo. Preciso falar com você. Espere um minuto. Não seja besta, não dê vintém a ele. Você agora dá dinheiro para o Dinastia? Ah, não, amor minha, mas ele está espetando. Quem é espetando que é nada? Você não dá e pronto. Olha que eu... Exatamente. Mas eu não posso. Não peça desculpas, eu já sei. Você parece mais com a queda de 3 anos atrás. Viu? É o grande homem. Não vale mais nada. Foi um grande senhor e agora só sabe assinar cheques. Eu acho que esse dinheiro não volta tanto presto. Então dê pra mim. Pode ficar. Eu ficarei com a fazenda e a casa. Hã? Deixa eu ver. Vestíbulo está amargo, coronel. Se a água estiver bem quente. Hoje veio outro telegrama. O gato rendeu bastante. Bom negócio eu fiz com o seu Gregolino. Graças. A casa vai ficar fechada até minha volta, porque... Como levar, coronel? Lindo no máximo. Então, está de partida? Amigo velho vale mais que dinheiro. Vamos sentir sua falta, coronel. Isso é isso. Abague-se, faça favor. Se o coronel der licença, vamos fazer uma partida de despedida. A licença está concedida. Traga o pelego. Vamos à nossa fezinha. Eu vou bancar. O coronel não vai aceitar nosso convite. Nosso jogo é fraco demais para ele. Não é isso. É que amanhã eu vou viajar e estou esperando o carro para ir à cidade. E o avião sai muito cedo. Mas se fosse mais alto, o senhor se animava. Fala, senhor, pela banca, que aceita qualquer parada. Bem, mas é só para acompanhar, hein? Zefa! Zefinha! Desculpe, Ângela, mas achei melhor avisar. O que que aconteceu? O senhor viu o coronel Gervásio entrar no vinhadeiro. Não é possível. Isso é mentira do senhor. Vai chamar o senhor, Zefinha, que ele conte toda a história. É melhor ele mesmo contar. Eu não duvido. Onde foi que você viu o coronel Gervásio, senhor? Um ver que eu ia passando, ele vinha andando num carro de trás. Eu vi ele e deitei a correr. Chegamos juntinho no vinhadeiro. Mas isso é incrível. O senhor está falando a verdade, pode acreditar. Sim, senhor. Ele até me disse pra mim. Não conte lá em casa, moleque. Eu saí na carreira e vim contar pra Zé. Seu Genarinho, o homem chegou, tá aí. Que homem? Diga logo, mulher. Coronel Gervásio, sogro do Nanarte. Onde tá ele? Aí na porta? Não, ele tá na cidade. Ou melhor, tá na Rinha dos Galos. Eu ia passando por lá quando vi. Eu ia comprar laranja, nem trouxe nada. Esqueci tudo até. Anda logo, Genarino. Eu quero dinheiro. Vai depressa. Vai bem. Volta logo, vai. Tchau. Vai tchau. Ter uma marmelada. Já jogamos 40 mil.
Você me deu uma explicação. Onde é que está o dinheiro? Sinto muito, Dinarte. Não vem aqui. Vamos, homem. Diga não. Andei perdendo lá fora. Só trouxe 50 mil. Então me dê o dinheiro. Está tudo ali. No branco. Vamos agora. O cheque, espécie da manhã. Seu canalha irresponsável. Louco. Por favor, Generalino. Agora você vai ter que esperar. Está vendo que não foi por minha culpa. Você conhece a lei? Tem certeza que ainda posso conseguir dinheiro? É só questão de dias. Passe depois no seu escritório. É que eu já descontei os cheques. Não estou mais comigo. Eu fiz dinheiro com eles. Parece que eu estava adivinhando. Fique descansado. Generalino, vou dar um jeito. Que cara, nunca me viu. Você pensa que pode entrar? É mais fácil um burro a voar. Desejava falar com o doutor Ginásio. Tem um recado urgente pra ele. Acho melhor você esperar que ele saia. Eu não vou chamar. É assunto importante. Vai chamar o homem, anda. Eu vou ver. Fique esperando. Tião, quem é que está aí? Doutor Ginásio, é com o senhor. Bom dia. Que foi que houve? Dona Vaju mandou dizer que vai cobrar o cheque hoje sem falta. Que é pro senhor estar prevenido. Ela não quer esperar. Não quer, não. É melhor você se entender com ela. Assunto muito falado não dá certo. Sorte ela sempre lhe deu, sei que é. Está bem. Eu vou logo. Agora, filhinha. Papai, olha a Marina. Ângela, quero te pedir um favor. Mas já volto. Tem alguns cheques a resgatar hoje. Foram descontados pelo Genarino. É coisa de urgência. Mamãe, a Marina quer dormir. Peço-te que fales logo. Num momento como esse, e não tenho ninguém. Teu padrasto fez o que fez. Não tenho dinheiro. Me vejo obrigado a isso, a te pedir. Quero as joias. É apenas um empréstimo. Eu falei que só era você que dava sorte no jogo pra ele. Verdade verdadeira. Anda, vai ligeiro. Tá aí, não disse? Eu sabia. Que é isso, homem? Agora fica na porta? Antes não era assim.
Não precisa fazer cerimônia. Vem cá. Recebi o seu recado. Era o único jeito para você voltar? Você tem todos os cheques? Senta aqui. Não é preciso tratar disso agora. Deixa para depois. Vamos festejar a sua visita. Ninguém mais me deu sorte, só eu. Você ainda sabe o caminho da minha casa? Saúde. Do norte. A realidade nunca é tão brutal como a imaginação. Eu adivinhava tudo isso. Continue dormindo, faz bem. Ele tá de olho aberto. Não vai anotar? Quero que esse tipo ouça tudo. Tô com pressa e tenho medo de não encontrar o Genarinho. Anda, lê logo. O Nanarte. Mudou tudo pro Nanarte. Ele pensa que você vai dar mais sorte pra ele. Mas seu destino agora é outro homem. Ah, eu sei, o Genarinho. Tá aqui ele. O sol clareando tudo. Dinheiro grande pra você com o capeche. Uma mulher muito infeliz. Então você estava mentindo? Psiu, não é para você, mas é bom a gente tomar cuidado. Que desgraceira. Uma coisa em segredo e é um roubo. De um homem moreno. Tá aqui o cachorro, fique sossegado. É, a sorte mudou muito pro Nanarte. Ele tá na última lona. Você aproveita, peça logo dinheiro pro capixe. Ele dá. Nem pense mais no Nanarte. Mas devagar, senão ele vê você sair. Acho que ele ainda tá na sala. Você hoje tem que arranjar dinheiro para fazer os pagamentos. E o senhor? Tava dormindo? Estava pensando, Lívia. Depois que o senhor deixou a minha patroa, o senhor voltou porque ela lhe dava sorte, não é mesmo? Mas o baralho agora dá tudo mudado. O baralho dá até uma viagem. O senhor me desculpe. Branco se entende com branco. Mas o senhor deve muito dinheiro pro seu capricho, não é mesmo? Ele até falou que o senhor tem que dar a sua casa, a sua fazenda. E a sua senhora? Ela já sabe disso? Nunca menti com tua vida. Mas agora é a felicidade de nossa filha que está em jogo. Sei, Angela, sei. Eu sou culpado de tudo. Não te recrimines agora. Tarde e inútil. Temos que pensar no futuro. Acredita. Eu não te guardo rancor. Cometemos um erro, os dois. Por favor. Desde menina, quando mamãe casou pela segunda vez, meu padrasto também era um jogador. Assistiu ao sofrimento dela neste mesmo quarto. Novamente existe uma menina que necessita proteção, carinho. Precisamos lutar por ela. Tens que trabalhar. Talvez ainda possas. É preciso que saibas tudo. Assinei cheques. Estão com o Genarinho. Não posso fazer mais nada. As joias eram minhas. Eram tuas. Eu te entreguei. E aquele dinheiro? Podias me emprestar. Não posso. É o dinheiro que fui juntando pouco a pouco para a educação de Nora. O dinheiro é dela, somente dela. Mas, Angela, se trata de uma dívida de honra? Não, nunca. É pensando em Nora que recuso. Então, não há mais remédio. Não, não há. Vamos pelo menos guardar as aparências. Thank you.
Que tal, Genarino? Uma desforra? Mais tarde. Olha que eu arrumei um dinheirinho, hein? Vou buscar. Então, daqui a meia hora, hein? Tchau. Tchau. Como os mortos, sempre sós. Thank you.
criaturas que até no amor são como os mortos, sempre sós. Há criaturas que até no amor são como os mortos, sempre sós. Há criaturas que até no amor são como os mortos, sempre sós. Há criaturas que até no amor são como os mortos, sempre sós. Dois patins na lagoa, número 22, senhor Marque, número 22, repetindo o número 22. Número 80, por favor, número 80. Chama o médico, depressa. Ângela. Ângela. Um dia te prometi felicidade. Ângela, perdoa. Preciso de ti. Só tu podes me ajudar. Deixarei o jogo. Ainda não esqueci minhas promessas. Não posso viver sozinho. Juro que... Ângela! Sempre te amei. Compreendo o meu castigo.